Esportes, conectado com a gente no YouTube Independente Esportes. Matias, para cobrança, pé direito, é gol! Gol do Calabarrense. Matias chutou no canto alto. O goleiro Vinícius voou nela, hein? Mas a bola foi pro gol. É gol do Matias Calabarrense, 1-0, Rodrigo! Gol do Calabarrense, bati muito bem batido o pênalti do Matias e sentiu o Vinícius, sentiu o ombro. Não sei se vai dar pro goleiro da equipe do Juventude. Ele caiu isso, e sentiu o ombro. Sentiu, caiu. Não, e é importante, pessoal. Tem muita dor no ombro direito o goleiro da equipe do Juventude. Olha, coisa importante mesmo. Bateu bem o Matias, o goleiro foi bem na bola, ele sentiu, quando ele caiu, ele já fez o gesto que sentiu o ombro. Tá deitado o goleiro Vinícius lá. Matias saiu. Cara que sai batendo, fazendo, né, Gil? No aspecto anímico, assim, é importante, né, Gil? Deixa a responsa pro Juventude, né? Exatamente. Quando você sai batendo e perde, Rudimar, é um drama, né? Porque aí sempre tem que correr atrás. Você bate, deixa e faz, deixa a responsabilidade para o adversário que vem logo a seguir fazendo a sua batida. O departamento médico atendendo o Vinícius lá, o ombro direito. Onde ele caiu, no chute do Matias. Quem vai bater agora é o Tato, né? Isso. É o Tato quem vai. Tato vai bater G2, vai bater Adrian, vai bater Fabrício, que o pessoal me passou aqui, mas agora é o Tato. A primeira cobrança do Juventude para tentar deixar tudo igual, né, Rudi? Não, mas não vai dar pro Vinícius. Ele já fez sinal que não vai. Meu Deus, hein? Que coisa lamentável. Não vai. Atenção. Tato na batida contra o Poio. Calabarrense fez o primeiro. Juventude vai para a primeira cobrança. Tato, pé canhoto na batida, gol! Tirou da foto o Poio, não teve defesa pro Poio, né, Felipe Schmidt? Não teve defesa não pro Poio, partiu pra bola com muita qualidade o Tato, perna esquerda na bola, canto esquerdo do Poio que caiu pro lado direito, tá tudo igual, 1-1. E agora, hein? Vai voltar lá, o pessoal tá puxando o ombro lá dele, né, Rodrigão? Tá. O pessoal tem que fazer, ali, exato. Mas só que Tá, mas e agora? Se não há possível lesão, pode trocar o goleiro? Pois é. Pra bola vai o Mocelin. Na batida não, vai o Mocelin. Não pode, aí que alguém tá no jogo, que terminou o jogo e ir pro gol. Exatamente. Mocelin na batida. Disparou! Pegou Vinícius! Foi no canto esquerdo, telegrafou. Vinícius, herói nesse momento, pegou o pênalti. Mesmo descontado, perdeu o Mocelin aí, Rodrigo. E agora algo que eu achei que o Calabarrense poderia usar, eu chutar justamente no canto que o goleiro Vinícius não poderia cair com o seu braço direito. O Mocelin chutou justamente no claro contrário e facilitou a defesa do goleiro Vinícius. Tá na desvantagem agora a equipe do Calabarrense. É o Guto, né, Felipinho? Isso, camisa número 16, já tá prontinho pra bater, né? O Guto. Guto pra batida, apoio, tá? Atento. Pé canhoto, Guto. Gol! Gol do Juventude. Passa a frente, hein? 2-1, Juventude bem cobrado, né, Felipe? Partiu pra cobrança, ele observou ali a movimentação do Poio, como o Poio fez ali, mostrou que realmente cairia para o canto esquerdo, ele bateu aquela bolinha de segurança no meio do gol para colocar o time do Juventude Guaporé na frente, agora tá 2-1. Agora vai o Brian, né, Rodrigão? Brian, camisa número 9. Que loucura isso, hein? Tá em vantagem Juventude, 2 pênaltis convertidos e o Calabarrense desperdiçou com o Mocelin. Agora é Brian contra o herói desse momento, que é o Vinícius. Na batida, Brian, autoriza Fabrício. Toma a distância, Brian, na batida, pé direito, pra fora, isolou, chutou pra fora, o Brian desperdiça, o Calabarrense perde o segundo pênalti aí, Rodrigo. O Brian pegou, bateu, olha, bateu mal na bola, né? Ele bateu alto, bateu aí à direita, do seu lado direito, esquerdo do gol definido pelo Vinícius, pra fora. Agora o Calabarrense tá no prejuízo ainda maior, vai pra cobrança de pênalti agora a equipe do Juventude. É o Adrian, né, Felipinho? Isso, 17 Adrian, ele que foi titular na primeira partida, hoje entrou no segundo tempo na vaga do Bov e agora tem a responsa da cobrança. Adrian contra o Poio pra batida, vai o Juventude, partiu o Adrian, pé direito, disparou, é gol! O Poio tocou nela, e ela foi do lado oposto, o Poio tocou nela, mas é gol do Juventude, Brian. Agora 3-1, gente, 3-1. Faltando 2 pênaltis, se o Juventude fizer o próximo, independente do que fizer o Calabarrense, agora termina mais cedo, é pênalti para o Calabarrense, agora quem vai bater? Rodrigo Serena. Rodrigo Serena. Se ele errar, termina, acaba aqui. O Juventude está muito próximo da final, hein? Eu tô pertinho do G2 aqui, ele disse, olha, eu acho que eu não vou nem precisar bater, mas se eu tiver que bater, eu vou decidir. Falou aqui o G2. Atenção, vai para a batida agora o jogador Rodrigo Serena.
Se fizer, permanece na briga. Se errar, o Juventude vai estar na final. Tá atento o herói do jogo, Vinícius. Serena na batida. Vinícius! Herói do jogo! O herói do Reginaldo Sertel.